Olá, colegas, sejam bem-vindos a mais um 15 minutos de UDEMO. Nesta edição, por decisão da Diretoria Executiva e do Conselho Deliberativo da UDEMO, vamos falar um pouco sobre eleições, assunto que normalmente desagrada a quase todos. Quando se defende o candidato A, agrada-se uma metade, desagrada-se a outra. Quando se apoia o candidato B, inverte-se o desagrado. Por isso, a pior forma de fazer campanha eleitoral é centrar o foco em pessoas e não nos atos e propostas dos candidatos. Um candidato afirma que o seu adversário é ladrão. Este, por sua vez, declara que o outro é corrupto. Um declara acreditar em Deus. O outro diz que isso é tentar usar a fé como moeda de troca. Tempo e energia perdidos, que poderiam ser bem aproveitados debatendo-se projetos e encaminhamentos. Essa agressão barata, grosseira, não é campanha política republicana, democrática. Durante a campanha, todos os candidatos priorizam as áreas sociais, principalmente educação, saúde e segurança. Uma vez eleitos, continua o discurso, mas muitas vezes a realidade é outra. A democracia sempre deixou uma pequena margem para a demagogia, desde que essa margem seja realmente pequena e não colida com a decência. Como educadores, por princípio, temos de defender a educação e a democracia e apoiar os candidatos que comungam desse mesmo princípio. A educação nunca foi tão prejudicada como no atual governo. A maior parte dos recursos foi desviada para áreas estranhas, deixando o ensino, a pesquisa, as escolas de educação básica e as universidades em estado de miséria. Em menos de 4 anos, tivemos 5 ministros da educação. Um deles ficou apenas 1 dia no cargo. Nenhum deles vocacionado para o cargo. Os professores, elementos essenciais nas escolas, foram desprestigiados e desprezados, salarial e profissionalmente. E o que esse governo atual promete para o futuro não é nada diferente, nenhum compromisso com a educação. Quanto à democracia, embora com abalos aqui e ali, ela continua firme e não será quebrada por ações e omissões menores. Mas, de qualquer forma, não podemos apoiar quem não tem apreço pela democracia. Por isso, pela democracia e pela educação, Bolsonaro não. O candidato do Bolsonaro ao governo do estado agendou conosco uma audiência para tratar de educação. Essa audiência ocorreria na sede da UDEMO Central entre os dias 13 e 14 de outubro. Não aconteceu. E o candidato nem se justificou. Procurado, não se manifestou. Aliás, não se reuniu com nenhuma entidade da educação e não se comprometeu com nenhum projeto de melhoria das condições das escolas públicas e de seus profissionais. Mais recentemente, tem repetido o mesmo bordão do governador Garcia e do ex-secretário Rossielli, as escolas de tempo integral. Na verdade, ele já mostrou que não conhece essa realidade, não sabe que falta tudo até nessas escolas. De profissionais à merenda, passando pela infraestrutura. Desconhecendo totalmente São Paulo, ele queria ser candidato a senador por Goiás.
por pressão do presidente, acabou aceitando ser candidato a governador em São Paulo, de forma atropelada e até mesmo questionável. Em resumo, nada promete e nada inspira para a nossa educação pública, para a qual, aliás, não apresenta um projeto estruturado. Não podemos apoiar um candidato com esse perfil. Se ele vier a ser eleito, não poderá ser com a nossa conivência. Portanto, pela educação e pela democracia, Tarcísio, não. Obrigado, colegas, pela atenção. E não se esqueçam, votação sim, abstenção não. E até a próxima edição de 15 minutos de O Demo.